Não pode comer agora. Você tá querendo comer? Não pode. Agora não. Tem que ter educação. Calma. Não. Tem que ter paciência, rapaz. Tem que ter paciência. Não. Eu falei pra não comer. Uai, você não tá obedecendo não, rapaz? Você não tá obedecendo não? Tota. Não. Não. Ainda não. Por que você tá comendo? Eu falei pra você comer? Falei? Eu não falei pra você comer ainda não. Não. Você tá muito morto de fome. Que isso? Não é pra comer. Eu não falei pra você comer ainda. Pra ficar aí olhando pra comida, olha aí. Não. Não. Balançando o rabinho. É pra ficar aí olhando pra qual é pra comida. Olha, tô brincando. Pode comer. Come. Não. Come, pode comer. Come. Come. Calma, Tó. Você tá muito desesperado? O que é isso? Desesperado demais pra comer?